Aí liga a bomba lá, traz água pra cá. Aqui, ó. Pra lavar prato. Isso aqui é um restaurante só que acabou. Tá. Acabou que não tem mais o que vender, o pessoal não. Tá tudo em terra. Que a gente, o pessoal que a gente tinha era esse que descia por aqui, pegava a voadeira, ia dar uma volta, voltava pra cá pra almoçar, tomar uma cerveja. Mas acabou, tá tudo em terra. Você comecei a estar vendo aí, né? Os barcos tudo em terra, os cupões tudo em terra. Não tem por onde sair mais ninguém. É normal, né? É uma estação seca, realmente, né? Até mais ou menos agora, setembro, outubro. Mas o que nós observamos que foi atípica, né? É, já desde o final da estação chuvosa para agora. Então, foi uma estação seca mais seca, né? Digamos assim, né? Se faz algum sentido. E que emendará, né? Numa estação chuvosa com volumes de chuva abaixo do normal.